canal Romildo Tuber traz para você imagens do da usina de arte, Jardim Botânico, uma das atrações aqui da usina de arte em Água Preta. Esse foco dessa imagem agora é uma obra do Museu a Céu Aberto do artista Benê Fonteles. Ela chama assim. Eu procuro aqui de vez em quando na face de empilhar as pedras, procurando um equilíbrio interno, né? Tem que estar com a respiração zen, né? Perfeita, e procurar aquelas pedras e colocar ali, procurando o meu próprio equilíbrio. A obra é composta por círculo, né, com 7 baobás, com colunas de ferro fundido, essas também estão aqui à frente, e 6 pedras irregulares. Todo o material encontrado na usina e nos arruados, assim, na área do parque, né? Essa obra simboliza e afirma identidades culturais, espirituais, políticas e econômicas, propiciando um diálogo intercultural e religioso entre a África e o Brasil nordestino. Ela expõe e gera uma reflexão sobre a origem de um ciclo econômico seminal para a formação e o sentido do Brasil, como também escreveu o antropólogo e romancista Darcy Ribeiro. A obra evoca a força visceral da mestiçagem entre brancos, índios e negros, os sincretismos que permeiam e sintetizam nossos processos históricos, que constituem o que chamo de a alma da nação brasileira, que devemos compreender, amar e reinventar, afirma Benê Fonteles.